um dia no parque entre amigos e muito rock. 10 bandas se apresentaram em mais uma edição do UniOeste Rock Festival. O evento é promovido anualmente pelo Diretório Central dos Estudantes. O objetivo desse evento é justamente abrir gratuitamente para as bandas se promoverem aqui, né? As bandas autorais da região no geral. Foram aproximadamente 5 horas de show. Para as bandas, uma oportunidade de mostrar o som a todo o Sudoeste. Pra gente é uma oportunidade de vir aqui mostrar que além dos clássicos que todo mundo gosta, tem outro rock and roll, anos 90, 2000, que a Felas toca, que é massa. Então o festival só agrega de todas as formas. Segundo a organização, em torno de 8 mil pessoas passaram pelo Parque de Exposições Jaime Cane Júnior em Francisco Beltrão durante o evento. É integração, é união, é diversão, então é um momento de alegria para todos nós.